Então vamos falar com o Dr. William. Qual é o programa básico de vacinação em granjas de suínos? Olha, no Brasil hoje, o que a gente recomenda é micoplasma e circovírus, e a partir de um diagnóstico, os secundários, pastorela, hemófilos, estrepto, actino pleuro, mas isso a partir de um diagnóstico granja a granja. O importante é que seja feito o diagnóstico antes de estabelecer o programa. A partir de que idade deve vacinar o leitão? A tendência atual é precoce para micoplasma, 7 dias, 21 em alguns casos, mas 7 dias para quem usa vacina de uma dose, 7 e 21 para quem usa duas doses. Próxima desmama para circovírus e os secundários entre 21 e 42 seria um bom programa. O ideal é vacinar duas doses, colocar duas doses de vacina. Não, algumas, no caso de circovírus e de micoplasma, existe a possibilidade de usar produtos de uma dose. Né? As outras doenças não, as outras necessariamente seriam duas doses. Para micoplasma e circovírus existem esses produtos que eles são eficazes também. Mas o mercado hoje tem tendido a fazer duas doses a maioria das vezes. Quantas vacinas são ideais? Quantas vacinas no programa? Rebanho. Hoje no Brasil seriam três, seria um número básico, né? Micoplasma, circovírus e um secundário. Esse seria um programa básico. Então, quais as recomendações para o produtor em relação à vacinação? Não parar nunca, né? Ah, não. Quanto a isso, o programa de vacinação ele não tem data de finalizar. Nós não temos, na perspectiva de uso de vacina, a gente tem programas de 30 anos, de 40 anos, então não há uma perspectiva de iniciar uma vacinação e determinar que ela vai ter duração de 1 ou 2 anos. Na verdade, não há essa perspectiva. É de longa duração, certamente de longa duração. E a vacinação não pode ter algum resquício na carne? Não. Os animais são vacinados precocemente, todos os produtos de linha biológica são controlados e eles não têm nenhum tipo de resíduo. Obrigadão, viu?